Deve vir lá de cima. É, eu acho que não entra, mas eu fui até o pedaço ali tirar foto. Pode, mas daí eu acho que para, né? Ah, só se seguir o curso do rio. Só se seguir por dentro. Ah, tem que olhar na internet. É pra ver aonde que o rio vai. Se o rio for pro meio do negócio. Geralmente a estrada vai perdendo o rio. É, normalmente é. Isso é a regra. Bem, ele sempre acompanha a parte mais suave. É, normalmente. Devagar aí também, viu? Tá ruim esse pedaço aí. Aí, ó, cheio de areia, pedra.